tenho aqui a base da minha saia espelhada para os dois lados. Então a base da saia reta já tem aqui no canal, eu copiei para um lado, copiei para o outro. Coloquei as pences na frente e vou determinar o comprimento da minha saia. Eu quero uma saia com 50 centímetros, então já vou colocar 52, contando com a minha bainha. Venho aqui, esquadro para um lado, esquadro para o outro. E tenho aqui a estrutura da minha saia. Você vai fazer a base no tamanho que você vai fazer a sua peça, tá? Para a saia pareô, a gente precisa de uma frente inteira e de metade da frente. Então vai ser uma saia e meia para frente e a parte de trás. Você pode fazer só um corte aqui na direção da pence para poder pegar, porque a saia vai passar para cá e a outra metade para cá. Você pode só passar uma reta aqui para pegar esse pedaço da saia, ou você pode fazer um formato arredondado, que é o que eu vou fazer. E eu quero que ela venha daqui, vou botar aqui na pence, que ela venha fazendo uma meia lua. Então o meu molde, ele vai ser a parte de baixo inteira. Eu vou cortar uma vez essa peça completinha aqui da frente. Esse espelho aqui da parte de cima eu vou cortar uma vez também. E nas duas peças eu vou fechar a pence. Na parte de trás eu vou pegar a minha base e vou cortar na dobra do tecido para ter ela inteira também, tá? Com a pence. Então vai ser a estrutura do molde base. Aqui eu só vou conferir se com a pence fechada eu tenho o total, eu tenho o valor da minha cintura. Então a quarta parte eu vou vir aqui num lado só, vou fechar aqui a pence. Deixa eu ver quanto eu tenho aqui pra ver se eu preciso ajustar. Ó, minha cintura tá muito grande, então eu preciso com a minha pence fechada ter 17 centímetros de cintura. Talvez você não precise fazer isso, tá? Mas é bom conferir. Eu posso vir com a própria base ou com uma régua curva e refazer aqui essa curvatura. Então eu vou descartar essa parte aqui. Aqui então eu tenho o corte da saia. Vou iniciar fechando todas as pences, tanto da parte da frente quanto da parte de trás. Essa aqui é a minha peça que vai ficar por cima, né, que é uma meia frente, aqui tá lateral e aqui tá cortado. E aqui é a tira que eu vou fazer um babadinho pra fazer o acabamento aqui. Você pode fazer só uma bainha, mas eu vou fazer isso daqui, ó. Eu já cortei no formato curvo, né, da barra. Então, eu cortei duas vezes para conseguir unir e franzir. Então, eu vou unir aqui com uma costura para fazer uma tira bem grandona. Primeiro, eu vou passar um chulhado na parte que vai ficar solta de baixo para eu conseguir virar uma bainha. Então, tá bem aqui no meio a emenda das duas tiras. Eu fiz o chulhado em toda a borda externa que vai ficar penduradinha. Então, tá aqui o acabamento no overlock. E fiz o franzido na parte onde eu vou encaixar na saia. Então ela vai ficar nessa posição, vou encaixar nessa parte curva aqui. Então eu vou colocar direito com direito e vou alfinetar. Agora é só passar uma costura prendendo essa peça na parte externa da saia. Tenho aqui então a parte que vai ficar por cima com o babadinho aplicado. Aqui eu tenho a peça das costas. De um lado eu vou colocar o direito da meia frente e do outro lado a outra frente completa. Então a gente vai ter a frente assim aberta. E aí eu fecho as duas laterais. Então eu tenho aqui a parte de trás, a frente inteira presa no lado e a meia frente que vai ficar por cima presa na outra lateral das costas. E aí eu tenho essa sobreposição, na verdade esse transpasse aqui. Para fazer o acabamento aqui da barra, esse babadinho aqui tem um chulhado. Então eu vou seguir, vou dar sequência nesse chulhado aqui da barra, em toda a barra da saia. E depois eu vou virar uma vez e vim fazendo a bainha, inclusive nesse babadinho, virando uma vez só, uma bainha bem fininha. Aqui eu cortei duas tiras de 1,25 de comprimento por 10 de largura. E aí emendei aqui no meio. Ó, emendei aqui essa tira pra ficar uma tira bem grandona. Dobrei avesso com avesso, como vocês podem ver aqui, pra ter duas camadas. E eu alfinetei em toda a cintura. Essa união aqui do centro, fica metade pra cada lado, eu coloquei bem no centro das costas, na cintura da saia. E eu vim alfinetando tudo, e aí ficou duas tiras pra cada lado pra fazer a amarração. Então ficou uma tira pra um lado, uma tira pro outro. Quando eu fiz o chulhado na barra da saia, eu já vim chulhando também a lateral daquela frente inteira, porque um lado tá preso nas costas e o outro lado vai ficar solto dentro.
Então, para não desfiar, eu fiz só um chulhadinho no overlock. Então, onde a minha tira termina aqui, eu vou dar um pique, porque eu vou vir embutindo a minha alça, a minha tira, até aqui. Então, eu vou vir aqui do outro lado e vou fazer a mesma coisa nessa marcação. Onde termina aqui, ó, a outra lateral, eu vou vir aqui e fazer um pique. Para embutir essa tira que vai ficar solta, é só virar direito com direito, fechar essa parte menor e vir fechando o comprimento até chegar no pique que a gente acabou de fazer, que eu acabei de fazer aqui. Então eu fecho até esse piquezinho aqui e depois eu reviro a minha tira. Tô aqui com a minha tira costurada até o pique. Então eu venho aqui agora com uma chave de fenda e vou revirar aqui as duas pontas. Pronto, revirei as duas tiras. Então, a partir desse pique, eu vou fazer a montagem na peça. Então, daqui pra fora, ela vai estar bem escondidinha a costura. E aqui também, que vai ficar preso no cós. Então, aqui eu vou passar em toda a cintura da saia uma costura pra prender essa tirinha na reta e também no overlock. Prontinho. De um lado, eu tenho a tira de amarração. Aqui, eu tenho o meu cós presinho com a costura. E do outro lado, a outra tira de amarração. Embaixo a bainha, nossa peça está finalizada. Vou mostrar para vocês agora como que ela fica no corpo.